¿O qué? Sorry, Hat. Esse monstro é dos meus. Vamos lá! Seu idiota! Hã? Ele é realmente muito grande. Hã? Me solta! Droga! Bom, você pediu por isso então. Olá! Você gostaria de me desafiar? Menos que eu estou vendo, digamos que a resposta é sim. Vamos começar. Você é muito sensível. Você não tem capacidade de me vencer. Fácil demais. Encontrei! Agora não!